Olha, gente, foi localizado no estado de Alagoas a fogueira maior do estado. E o canal Viajando nas Estradas de Alagoas vai registrar, gente. Aqui com o seu Adalberto, o responsável pela fogueira. Nós. Sempre o senhor faz essa fogueira, senhor Adalberto? Todo ano eu faço a fogueira, todo ano. Todo ano, né? Todo ano. Ela tem... Comecei de 1 metro, 2 metros, 3 metros, 4 metros, agora tá em 6 metros já. 6 metros, gente. Acompanhe o vídeo e confira. Esse é o meu pai, o amigo aqui, o velho, Lula. Os amigos aqui, gente. Acompanha que vocês vão ver que é diferenciada, viu? Ela é localizada no sítio Retiro, Município de Junqueiro. zona rural de Junqueiro. Exatamente. Olha, confira todo, gente. Esse vídeo vai pro YouTube, viu? Compartilha esse vídeo. E ela já foi acesa, viu? Ela já foi acesa. Olha o tamanho da fogueira. E o Viajando nas Estradas de Alagoas resistindo. 3 km de lenha. Ela deu um caminhão de lenha? 3 caminhões. Olha aí, gente. 3 caminhões de lenha, viu? 15 metros de madeira. 15 metros de madeira. 3 caminhões, 15 metros. Tem 6 metros por 3,5. E hoje é a véspera de São João, onde todos comemoram, acendem as fogueiras. E essa fogueira é desse jeito, gente. 15 metros de madeira, 6 metros de altura. Está localizada no sítio Retiro, zona rural de Junqueiro. Aí o senhor falou que ela... Que hora ela vai estar o fogo em cima? Lá em cima ela estoura o fogo lá pra meia-noite, 1 hora da manhã. 1 hora, gente. Ela vai ser o fogo 7 no meio, bem no meio ela sai. É isso aí. Aí ela vai estourar o fogo em cima, aí você vê o lampião do fogo só indo embora. Aí é bonito. Agradecer os amigos aqui, viu? Agradecer, eles autorizou eu filmar aqui. Agradeço mesmo, irmão. Fica com Deus. Obrigadão. Esse foi mais um vídeo do canal Viajando nas Estradas de Alagoas. Deixe o seu like, se inscreva em nosso canal e não esqueça de compartilhar.